Tô enxergando nada. Escuridão total. Poste. Poste tá apagado. Mas fiz questão de vir aqui. Acho que eu não vou ficar aqui embaixo. Exagerei na dose. Eu vou subir um pouco ali. Aqui tá muito escuro. É, aqui já tá melhor. Aqui deu pra ver alguma luz lá atrás, já tá bom. O problema não é a liberdade. O problema é quando você já sabe, no teu coração, que essa é a tua última liberdade. É a tua última liberdade e você não pode mais errar. Eu tô sentindo que é a minha última. Podemos chamar isso de liberdade? Podemos chamar isso de esperança? Ou de fé? Chame isso do que você quiser. Chame isso do que você quiser. Seja lá o que for isso, essa é a minha última. Talvez segunda-feira eu vá consultar o psiquiatra. Ele quer que eu tome remédio. Na última consulta ele receitou 5 e eu não tomei nenhum. Na última terça-feira ele esteve junto com a assistência social. Estiveram onde eu moro. Eu achei estranha a presença do médico. Na verdade, ainda estou achando estranha. Não entendi por quê. Que o médico veio. Não entendi. Porque ele não fez nada. Ele não fez nada. Ele sentou, quem falou foi só a assistente social e a outra funcionária do que fez o CadÚnico. Só elas que falaram. Foi praticamente um monólogo da assistência social. E ele falou muito pouco. Eu praticamente não ouvi. Ele falou só com a minha mãe que eu tava numa, vamos dizer assim, numa sala e ele com ela na outra. Mas dava para ouvir. Ele ouviu tudo que eu disse. Mas eu não entendi. Para mim ficou sem função, sabe? O médico, porque para mim conversa com o psiquiatra ela é privada. Eu não vejo
Sabe? Eu não vejo motivo, justificativa para um psiquiatra vir na casa de um cara fazer o quê? Só se ele veio ver a casa. Mas ficou só na sala. Para ver a casa do cara tem que andar por tudo, né? Eles nem foram. Até eu falei, a hora que eles perguntaram quantos cômodos tem na casa, eu falei, conta a área? Eles falaram, não, a área não conta. Aí eu disse, sem a área são 6 cômodos. Aí se quiseram dar uma olhada, eles falaram, não. Eles nem quiseram olhar os cômodos. Então a única função para essa visita seria ver a casa. Ver como que o cara vive, mas eles nem fizeram isso. Então, sei lá. Pra mim ficou esquisito. Meu braço tá doendo. Segura desse jeito que dói o braço. Com a mão esquerda aqui eu sou bem. Bom, mas vamos lá. Com a esquerda. A direita agora tá livre. Com a esquerda eu não consigo esticar o braço. Quer dizer, eu consigo, mas eu fico com medo de derrubar, né? Bom. Vai, cara, no sacrifício mesmo. E eu lembrei uma coisa que é importante falar nesse vídeo, que é o seguinte. Eu acompanhei no dia 24, que era o Dia Mundial da Esquizofrenia. Eu falo Dia Mundial da Esquizofrenia, para mim fica meio esquisito falar Dia Mundial do Portador de Esquizofrenia. Aí, pra quê? Fala esquizofrenia. Já envolve todo mundo. Então, no dia 24 de maio, Dia Mundial da Esquizofrenia, o meu caso foi discutido, que resultou na visita na minha casa, que eu achei esquisita a participação do médico, porque ele ficou inócuo, ele ficou sem função. Aí no final eles pediram se eu queria falar alguma coisa para o médico, e eu falei que não. Eu disse, doutor, eu vou só nós dois, né? Eu vou lá para que eu possa me abrir. Foi isso que eu disse para ele, né? Que é uma conversa confidencial, que eu tenho para falar para ele é confidencial. Jamais eu vou falar isso na frente da minha mãe. Minha mãe tava lá, cara. Vocês acham que eu sou o quê? Eu sou louco? Vou abrir meu segredo na frente da minha mãe? É confidencial, cara. É sério, é confidencial. O paciente tem o direito à privacidade. Que história é essa de agora eu ter que falar o que eu tenho para falar só pro psiquiatra falar na frente da minha mãe? Aí, cara, não faz sentido. Me desculpe, não faz sentido, né? E então eu achei bem estranha essa visita do psiquiatra na minha casa, porque ele não fez nada. E na hora que ele quis fazer, eu me recusei, porque o que eu tenho para falar para ele é privado, cara. É privado, é privativo. Não tem que minha mãe ouvir, não. Muito menos assistência social ficar lá ouvindo e a outra funcionária ficar ouvindo o que eu tenho para falar para o psiquiatra, cara. É confidencial, caramba. Mas tá, tudo bem. Vou fingir que isso não é esquisito. Bom, outra coisa que eu tenho para falar. É o seguinte, presta bem atenção. Presta bem atenção.
Presta bem atenção. A psiquiatria, de um modo geral, e eu acompanhei dia 24 uma programação que teve das 8 horas até as 18 no PROESC, lá de São Paulo, que me parece uma instituição, é o Programa de Esquizofrenia do Estado de São Paulo, me parece bastante avançado. Os caras são bons, os caras são bons. Não concordo com tudo que eles dizem, mas vi um pouco da palestra do psiquiatra. Aliás, eram dois, mais um que falava mais. Cara, os caras manjam. Os caras dominam o negócio, cara. Não, não é brincadeira, não. São Paulo não brinca em serviço. E eles, não vou falar o que eles falaram, mas eu baixei a palestra. É 1h30, não assisti ainda. Vi só uns 20 minutos, mas já vi que é muito conteúdo, muito bom. São Paulo realmente é bom. Só que, de modo geral, que eu observei na psiquiatria, eles querem que você tome remédio de qualquer jeito. O remédio é tipo o Jesus da psiquiatria, você tem que aceitar Jesus. E eu sou ateu, eu não acredito em Jesus. Eu não aceito Jesus Cristo como meu Salvador. Eu não aceito Jesus Cristo como meu Senhor e Salvador. Como o Senhor e Salvador da minha vida. Eu rejeito. Eu rejeito Jesus Cristo. Eu rejeito Jesus Cristo, que é o remédio psiquiátrico. E o Judas me convenceu. Eu sou discípulo de Judas. Judas Iscariotes, o traidor de Cristo. Que eu não posso levar essa alcunha. É o Júlio César, esquizofrênico paranoide lá de Belo Horizonte, Minas Gerais. Aí, capitão, Judas, tamo aí. Tô brincando, tá? O Júlio César foi quem me inspirou a parar de tomar remédio. Estou até perdendo o equilíbrio aqui nesse escuro. Ele está se controlando apenas com o diazepam, que é o SOS. SOS é para emergência, no dia que ele sente que está mal, aí ele vai tomar o diazepam. Só no dia que ele se sente mal. E eu estou sem nenhum remédio. Porque tem um outro maluco. Outro Judas da psiquiatria, que se chama Nathan Rufino. Se você digitar aí no YouTube, é um pastor, cara. Eu acho que ele é, se eu não me engano, ele é cearense. Não sei, ele é nordestino, não sei se é do Ceará, acho que é. O Nathan Rufino atribui a sua cura da esquizofrenia. Ele usa a palavra "eu fui curado da esquizofrenia". E o caso dele era muito grave, cara. Muito grave. Então eu cito esses dois casos aí do Nathan e do Júlio César. Que o Júlio está se controlando apenas praticando exercício físico, que ele adora bicicleta, ele adora andar de uma cidade para outra, ele é um atleta, tá? Não atleta de competição, atleta de prazer, entendeu? Ele ama bicicleta. E ele encontra a galera da bicicleta e às vezes faz até, acho que até acampamento ele faz e tal. E eu aposto nisso aí também, fazer o que gosta. No meu caso, que eu gosto de música. Não é qualquer tipo de música, é uma música bem esquizofrênica mesmo que eu gosto. Ninguém assiste os meus vídeos, eu sei, né? Mas eu não tô nem aí pra vocês, seus babacas. Mas se a psiquiatria vier usar o padrão comigo, vocês vão encontrar uma pedra bem dura e vai quebrar o dentinho, tá? Vocês vão morder pedra. Vai quebrar o dentinho. Se a psiquiatria vier com essa teoria de que eu tenho que tomar remédio, aí eu vou jogar na cara de vocês o Júlio César, que só toma o SOS, e eu vou jogar na cara de vocês o Nathan Rufino, que atribui a Deus, a fé evangélica dele, a sua cura, que eu não gosto de falar cura, eu falo controle. Mas o importante é se controlar.
E se tirar o meu delírio musical, que eu chamo de síndrome de Manson, se vocês tirarem o meu delírio, derem remédio para eu não delirar mais, vocês vão me matar. Isso é estranho, né? Se vocês fizerem eu parar de delirar, eu vou querer acabar com a minha vida, porque é só o delírio que faz eu me sentir vivo. Se eu parar de ter esse delírio musical, a minha vida acaba. Por isso que eu rejeito o remédio, porque vocês vão estar tirando a minha vida, vocês vão estar me sentenciando à morte. E eu estou falando sério, isso não é brincadeira. Então, psiquiatria, só um SOS quando for muito necessário, quando eu estiver em crise, tá? Tchau. Adeus, planeta Terra. Bye bye, planeta Terra.